maravilhosas, apareci, né? Tava limpando a casa aí, falei com vocês, não mostrei. Porque eu queria agilizar, gente, que hoje o dia tá corrido. Então, estamos indo agora no centro pra comprar as malas. Depois vamos em Madureira. Enfim, gente, a gente vai fazer um monte de coisa. Hoje o dia tá muito corrido. E vou levar vocês comigo pra vocês estarem acompanhando tudo, tá bom? Então, já tomei banho, o Jean também já tomou banho. A gente vai lá descer, pegar a moto e vamos pro centro. E quando chegar lá, eu filmo alguma coisinha pra vocês também. E quando chegar em casa, o que eu comprar também eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, vamos lá. Gente, chegamos aqui agora, nós estamos indo tentar encontrar o lugar que eu achei no Instagram que tem malas um pouco mais barata. O Jean tá aqui com o GPS, mano, mostra pro pessoal aqui. Aí quando a gente... Pois é, mas ele tava pelo menos telefone. Quando a gente chegar lá na loja, eu filmo mais um pouco pra vocês, tá, gente? Ó, chegamos aqui já. Paramos aqui no Habib's pra comer alguma coisa, que a gente tá só com o café da manhã, né? Não comemos mais nada. Vou mostrar pra vocês o que eu pedi e o que o Jean também pediu, tá bom? Em seguida a gente vai pra casa, guardar as coisas e depois vamos em Madureira comprar o restante das coisas, tá? Olha, gente, eu pedi essa batata aqui com cheddar e bacon. E o Jean pediu esse hambúrguer aí. E aqui é suco de uva, aliás, refrigerante de uva. Agora vamos comer. Olha isso aqui, gente. Ai, que delícia. Vamos comer. Gente, compramos as malas. Lá eu não mostrei bem pra vocês, porque eu nem lembrei pra gravar, gente, pra falar a verdade. É tanta correria, ó. Olha o preço que foi essa grandona do Jean. Foi 220 e a minha foi 210. Tá aqui dentro a minha. Depois eu vou mostrar pra vocês, tá? As roupas que eu coloquei pra lavar, ó, já estendi lá embaixo. E coloquei outra leva de roupa pra lavar, tá? Agora eu tô indo em Madureira. Ó, a princesinha Hannah. Princesa, mãe. Princesa. Agora eu tô indo em Madureira com o Jean. E lá eu filmo mais um pouco pra vocês, tá, gente? A mala já está aqui, já está comprada, graças a Deus. Aqui. Pronto, gente, já mostrei pra vocês algumas coisinhas, né? Eu vou em Madureira com o Jean, lá eu vou mostrar mais um pouquinho pra vocês, como eu já havia falado. E quando eu chegar, eu mostro as malas pra vocês, tá, gente? Tô meio assim, também enrolado o vídeo, porque hoje a correria tá muito grande, tá bom? Então, bora lá, vamos lá em Madureira pra gente terminar de comprar essas coisas, que a gente ainda vai malhar hoje à noite mais tarde. Então, vamos lá. Aqui na em Madureira, né? Viemos aqui na CA pra ver se a gente encontra alguma coisa. Eu encontrei aqui duas coisas. Não experimentei ainda, não sei se vou levar, tô só segurando, né? Enfim, gente, eu tenho muita dificuldade de gravar e ver as coisas. Eu começo a ver as coisas e acabo esquecendo que eu tô gravando. Desculpa, tá, gente? Mas eu filmei pra vocês aí um pouquinho de mostrando sandália, bolsa e tudo mais.
Então a gente vai procurar com mais calma. Quando for entrar no provador, eu levo vocês comigo pra vocês verem, tá bom? E em casa vocês vão ver o que eu vou levar, o que eu não vou levar, tá bom? Então vamos aqui escolher roupas pra levar pra viagem. Gente, olha essa leg aqui. Eu achei linda e veste bem demais. Ó. Bem confortável, gente, eu achei. Acho que vou levar, gente. Se eu não me engano, tá 59, alguma coisa desse tipo. Vou levar. Gente, essa calça aqui tá promoção, ó. Tá 79,99. Eu gostei, ela é um jeans escuro da Sawari. Então eu acho que eu vou levar sim. Ficou um pouquinho apertada, mas eu acho que quando lavar fica um pouco mais folgadinha. Vou levar também. Gente, essas coisinhas que eu acho tão bonitinhas, que fica aqui, ó, nesses vidrinhos, dá vontade de levar tudo, porque cada bolsinha é mais linda que a outra. Olha esses potinhos, que bonitinho, ó. Ai, muita coisinha linda, gente. Então, gente, a gente saiu de Madureira já. Saímos da CA de lá, viemos aqui no Norte Shopping. Queria ir numa loja, gente, que tem umas bolsas muito baratas. E aqui no Norte Shopping tem essa loja. Então, já que o Jean não encontrou nada na CA de lá, a gente veio ver se tinha alguma coisa legal aqui. A gente tomou um milkshake, né? Eu fui lá experimentar uma calça, né? E eu tô aqui fazendo hora, com as coisas na mão. Aí pronto, vamos ver aqui, gente. Eu já comprei tudo que eu precisava, né? Em casa eu mostro pra vocês, tá bom? Depois a gente vai só na loja comprar, ver se acha as bolsas. E eu filmo um pouquinho pra vocês lá também, tá bom? Gente, olha esses negocinho aqui, ó. Pra colocar no pescoço quando for de avião. Esse tá lindo aqui, ó. Esse. Mas eu achei ele muito infantil. Ó, achei a cara de criança. Então eu acho que eu vou levar um desse aqui, ó. Ou esse aqui. Ou esse aqui, que tem uns porquinhos, uns ursos, seria desenhado. Gente, apaixonada! Simplesmente apaixonada. Olha isso aqui, coisa mais linda, gente, ó. Pena vir comprar coisa só pra viagem, mas olha, quando eu vou comprar coisa pra minha casa, já vou comprar aqui. Essa loja, gente, é a Minisul. Ela é maravilhosa. Gente, olha essas bolsinhas, que coisa mais linda. Ó. O nome da loja, gente. Se nem se eu falei direito pra vocês, hein? Enfim. Olha que linda, gente. Olha. Eu vou escolher aqui a minha ainda. Não sei qual eu vou levar, né? E eu vou estar mostrando pra vocês também, né? Algumas coisas. Eu tô com medo do pessoal brigar, gente. Eu tô gravando. Mas enfim. Gente, chegamos em casa agora. Tá, eu não falei muito pra vocês lá no shopping, não falei muito com vocês lá no shopping, porque eu tava extremamente cansada, muito cansada. Vocês não fazem ideia do quanto a gente andou hoje, gente. O tanto que a gente andou, tá? Agora eu vou estar virando a câmera e vou mostrar o que a gente comprou lá em Madureira, nos shoppings e lá no centro também, tá bom? Depois eu venho aqui finalizar o vlog, tá? Bora lá ver as coisas. Ó, gente, aqui as malas. Essa é a minha mala. Ela é tipo um rosê, eu achei ela bem bonita. Ó, aqui você coloca, tipo assim, é tipo uma senha pra travar a mala, né? Pra não ter perigo de roubo, enfim, vocês sabem, né, gente? Que hoje o negócio tá tenso. Eu achei lindo esse detalhezinho aqui, ó. E ela abre mais um pouquinho aqui, gente, tá vendo isso aqui, ó? Esse detalhe aqui, ó. Então, é pra ela abrir mais um pouquinho. Aí depois passa o flash, ó. Também tem esse detalhe aqui. Aqui a gente aperta, né, ó. Vem. E ela é de correr pro lado e normal. A minha mala foi 210, ó. A do Jean, deixa eu mostrar pra pessoa a sua. Pera aí.
Vocês até viram, né, gente? A do Jean foi 200, 220, não foi, amor? Foi. 220. E a dele, gente, ó, é um pouquinho maior que a minha. Aí, ó. Então a gente comprou lá no centro essas malas, tá bom? Agora eu vou estar mostrando pra vocês as coisas que eu comprei lá em Madureira e lá no Norte Shopping também, tá? Começando por aqui, gente. Aqui tem um shortzinho que eu comprei pro filho da minha amiga. Ó. Comprei numa banquinha, então não tem nem como falar o nome do lugar, porque foi numa banca. Ó, comprei esse shortzinho pra ele, da Nike. Bem bonitinho, o tecido dele bem grosso. Aqui na Renner, gente, ó, que eu botei até a sacolinha pra mim não me perder. Aqui na Renner eu comprei essa blusinha aqui, bem bonita. Que eu particularmente gostei, né? Não sei se a pessoa que eu vou dar vai gostar, que é pra minha amiga. Ó. Tem um desenho de um cachorrinho aqui. E foi R$39,90. Lá na Renner. O Jean comprou, gente, esse... Como é o nome disso aqui, amor? Casaco, é? Jaqueta. É, o Jean comprou essa jaqueta aqui, gente, ó. O tecido é bem gostosinho, bem grosso. Ó, aqui dentro também é fininho. É couro, ele acabou de falar ali pra mim que é couro. E foi isso aqui, gente, ó. R$279,90. 280, né? Tem esse detalhe aqui, ó. Abre aqui, já botou. Enfim, isso aqui é dele, né? Ele comprou, tava querendo comprar. E comprou isso aqui. Então, essas coisas foi na Renner. Aqui, gente, a gente comprou na Marisa. Esse tênis ele comprou pro amigo dele, né? Que ele vai levar. Ó, achei bem bonitinho esse tênis. Deixa eu ver se tem preço. Eu acho que não vai ter preço aqui, não. É, mas foi R$80, se eu não me engano, esse tênis, gente. Foi R$80. Aqui eu comprei também, lá na Marisa, esse casaquinho de frio. Ó. Eu vou lavar ainda pra me levar, né? Pra me vestido com ele. Por causa do frio no avião e tal. Ó. Tá com os pelinhos aqui, gente, mas depois eu vou lavar. E o preço foi R$49,99. R$50. PP. Eu gostei. Achei simplesinho, gente. Mas eu procurei tanto, então eu já tava tão cansada que eu peguei esse aí mesmo. Aqui tem 3 meias, gente, de cano alto, ó. Aliás, cano longo, né? Aqui, ó. Cano longo. 3 meias eu comprei. Também lá foi R$22,99, R$23. Aqui é lingerie, mas enfim, gente, é parte de cima, não tem besteira pra mostrar, não. Esse sutiãzinho, gente, que é sem bolso, que eu até prefiro, porque é mais confortável. E eu não gosto de nada me apertando, fico logo estressada. E ele tava de R$40, ó, por R$20, gente, de promoção. Então, claro que eu trouxe, né, que eu não sou besta. Também peguei esse sutiã, gente, que ele também não tem bojo, ó. Só tem um arcozinho aqui. E ele foi R$16. Tava de 30 por 16. Então, eu peguei pra mim porque eu gostei muito. E achei bem bonitinha a cozinha. Já aqui, gente, tem essa havaiana, que é pra minha irmã. Ó, essa havaianazinha dos bichinhos, que eu achei bem cheiridinha, ó. Compramos lá na C&A. Ó, a sacolinha tá aqui. Também comprei essa calça pra mim, que eu mostrei pra vocês eu experimentando, né? Fiquei com ela. Ó, vou nem mostrar muito porque vocês viram lá eu vestindo. De 130, gente, ficou por R$80, né? Comprei porque eu tenho uma mais clara, então comprei uma mais escura, né? Pra não ficar quase as duas parecidas. Também comprei essas meias lá pra me levar. Gente, olha esse detalhe, que fofo, gente, olha. Ai, achei muito linda. Pra mim também, ó, essas meinhas pra dormir, pra malhar, enfim. Encheridinha, né, gente? Então, gente, lá com aquelas coisas, né, lá na C&A, eu não mostrei pra vocês. Quando eu tava quase indo embora, eu vi essa blusinha aqui linda. Muito coisinha, mas mimosa. Ela é M, mas ela é um M pequeno, que ela ficou bem coladinha em mim. Ó, gente, e o preço, ó. Ó, R$19,99. R$20. Ficou bem bonitinha em mim, gente. Também peguei esse sutiã, não mostrei pra vocês lá, né? Mas eu peguei, ó, por R$30. É um tomara que caia, gente. É um tecido bem gostoso e ele tem um bojinho, ó.
Porque eu tô sozinha aqui gravando, é meio difícil, mas ó, tem esse detalhe aqui, ó. E ele tem um bojo, gente. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Talvez não estão conseguindo ver muito bem, não, né? Mas tinha um bojinho, ele é um tomara que caia. Ó, e como eu tô errando muita regatinha, muita blusinha assim, é, mais abertinha, é bom que não marca nem nada, né, gente? Então eu tô levando. E aquela leg que eu vesti lá, né, gente, que eu achei muito linda, maravilhosa, também trouxe. Deixa eu ver se eu acho o preço aqui, deixa eu dar uma pausa e deixa eu achar o preço. Achei aqui o preço, ó. Ela era de R$89,99, R$90 por R$59,99, né? Saiu por R$60 essa leg. E eu achei ela linda. A gente comprou lá na C&A. Agora deixa eu mostrar o restante das coisas pra vocês. Gente, então. Aqui foi lá naquela lojinha, né? Minisul. Olha. Eu tava falando Minisul, gente. Mas o rapaz falou que disse que era Minisul. Enfim, comprei essas carteirinhas pra colocar dinheiro. Deixa eu tentar abrir aqui que tá. Peraí. Nossa, nossa, negócio duro. Ó, como ela é linda, gente. Ela é um verdinho, ó, bem clarinho por fora e por dentro é esse rosinha clarinho aqui, ó. Aí eu comprei duas, né, porque uma pra mim e pra minha irmã. Mas eu vou acabar dando a minha pra minha mãe. Então acho que vai ficar uma pra minha mãe e uma pra minha irmã. Comprei esses brincos aqui também lá, gente, mas eu tô me decepcionada porque um já quebrou, né. Eu fui tirar da caixinha e quebrou. Eu vou lá sexta-feira trocar. Né, porque Deus me livre. Mas eu achei lindo. Aí eu vou lá ver se eu consigo trocar. Comprei essa bolsa pra mim, gente, lá também. Ó. Aqui tá a alcinha dela, né. Comprei essa bolsa lá. Tava por... Deixa eu ver o preço, gente. Eu acho que não vai estar aqui não, gente. Mas tá, foi R$50 ela. Foi R$49,90. Foi R$50, se eu não me engano. Comprei essa aqui também, gente, que eu achei bem bonitinha. Eu acho que não vem a ver. Deixa eu ver se vem. Vem, ó. Vem também a alcinha, gente. Eu tô gravando só, tá de meio difícil, mas enfim. Eu achei ela bem cheiridinha, bem diferente. Jean disse que achou muito feia, mas... Questão de gosto, gente, não se discute, né? Eu achei ela diferente e tem algumas coisas diferentes que me chamam a atenção. Isso aqui, gente, eu me apaixonei. Tinha uma rosa e tinha essa, mas como eu comprei essa bolsa aqui, que era um pouco... ela é quase rosa, aí eu peguei a azul. Que ela é uma carteirinha pra guardar dinheiro e tal. Ou senão, quando você vai sair assim, você vai levar só um batom, um dinheiro, um brinco, enfim. Você coloca aqui, gente. E bota essa coisa mais chique aqui no, no, na, como se fala? No braço, né? Ó, peraí que tá enrolado aqui. Ô, meu Deus, deixa eu desenrolar aqui, peraí. Pronto, gente, consegui aqui. Ó. Bonitinha, gente. Bem pequenininha. Ah, eu achei muito linda, gente. Muito cheiridinho isso aqui. Nossa, achei muito chique. Um chique simples. Na minha opinião, né? Eu achei bonito. Aqui, gente, eu comprei essa bolsa, né? Que eu vou levar na hora que eu vou viajar. Eu vou levar ela, porque ela é maior. Então, cabe carregador, telefone, muita coisa cabe aqui dentro. Então, eu vou levar ela comigo, né? Também foi aquele valor que eu falei pra vocês, a última da primeira bolsa, aliás, foi R$50. E é um material muito bom, gente, ó. Por isso que eu comprei lá, porque é um material muito bom, assim, parece material de coisa mesmo cara. Sabe? A diferença é, assim, é só o preço mesmo, porque o material é bem parecido. Material bom. Então, eu comprei lá. E também comprei esse negocinho aqui pra dormir, gente, lá, né? Pra colocar o pescoço pra não machucar. Porque quando eu vim de lá pra cá... E eu tive que parar, né, fazer o meu avião que eu vinha. Eu tive que trocar de avião, fazer escala. Então, fiquei com muito tempo dentro do avião. Então, fiquei com dor no pescoço. Então, ó, já vou comprando pra me prevenir. E aqui também, gente, eu acho que eu não mostrei pra vocês lá no Boticário. Na Boticário, a gente comprou esse desodorante aqui, ó. Esse aqui é o Coffee, né? E, gente, ó, esse rosinho aqui. E esse aqui é o Malbec, que é pro Jean. Porque tem um cheiro, tem o mesmo cheiro do perfume, gente. A diferença é só o preço mesmo. Porque esse aqui foi R$30 cada um. Que eu achei caro, né? Porque a gente compra esse aqui de 20. Eu comprei o último que eu comprei, o Egeu, foi 23. Esse aqui tava R$29,90. E o Jean ganhou o refil, né? Tinha como escolher. Aí, como. Não tinha desse, só tinha do Malbec e do Florata. Então, ele pegou do Malbec.
A gente comprou esse aqui também, tá? E por último, aqui, gente, ó. Nessa lojinha aqui, deixa eu ver, eu nem reparei o nome da loja. Essa lojinha aqui foi lá em Madureira, ó. Eu comprei esses brinquinhos aqui, que tava 3 e pouco, gente, cada brinquinho desse, ó. 3 e pouca, esses brinquinhos. Essa argola, coisa mais linda do mundo. Eu não lembro o preço, meu Deus do céu. Eu não vou lembrar da argola, não, gente. Não vou nem falar o preço, porque eu não lembro. Mas eu achei muito linda. Ela é dourada por dentro e por fora ela é assim, ó, toda brilhosinha. Peguei esse cordão também, né? Olha que lindo. Ele foi... Não tem aqui não o preço. Mas o outro tem, peraí. Ó, R$3,50. Cada um foi R$3,50, gente, tá? Esse aqui, gente, é uns coraçãozinhos, ó. E aquele ali, eu acho que é umas bolinhas, se eu não me engano. É umas bolinhas. Então foram essas nossas comprinhas, gente. Foram só isso mesmo que a gente comprou. E pra semana não, sexta-feira eu vou lá, né? Na Minisoul. Minisoul, né? Acho que é assim que se diz. Trocar esse brinco aqui que eu achei lindo, mas enfim. Então é isso, gente. Gente, então, ó, vou encerrar agora pra vocês, tá? É, eu peço desculpa que eu não mostrei tão bem pra vocês na rua, porque assim, gente, eu tenho um pouco de dificuldade de, assim. É comprar algo pra mim ou pras pessoas e gravar. Eu acabo esquecendo e enfim. E é bem complicado, porque assim, quando você vai comprar uma coisa normal, tudo bem, mas quando você tá naquela. Como é que se fala? Naquela adrenalina de comprar as coisas rápido pra não esquecer e tem viagem, enfim, você acaba tendo que pensar em muita coisa e acaba atrapalhando um pouco, né? Então, por isso que eu peço desculpa a vocês, mas vocês vão ver alguma coisa aí que eu filmei pra vocês. Não mostrei tanto, mas mostrei sim pra vocês algumas coisas assim, tá bom? É, eu vou encerrar por aqui agora, que eu tô morrendo de cabeça, cansada, e amanhã eu vou trabalhar também, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vocês gostando, por favor, deixe seu like. Se inscreva no canal se você não é inscrito ou inscrito nesse canal ainda. Comente também o que vocês acharam do vídeo, que eu vou lá e respondo depois, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, gente. Tchau!